Hoje vamos apresentar a última oferta que temos, que está extremamente adequada aos tempos que correm. É uma oferta que se chama For Virtual Queue e, na prática, é um gestor de filas de espera virtuais. Okay? E que tão necessário é hoje em dia para todos os locais que precisam de gerir filas de espera, não é? E que têm que estar compliant com as regras que hoje em dia estão em vigor. Sim, e no fundo reduzirmos o número de pessoas que se concentram, né? Tanto nas lojas como nos espaços comerciais. Exatamente. E como sabemos que existem regras muito apertadas para o número máximo de pessoas dentro dos espaços, pretendo também controlar isso, controlar todo a geração de senhas virtuais e a gestão da fila das mesmas. Por isso, quem está dentro da loja, quem está em espera, quem saiu. E este ciclo todo que estamos a falar. Martinho, estamos a falar de uma implementação que está assente em Power Platforms, não é? Correto. Sim, basicamente, e a maioria das aqui da solução, que no fundo são três mini aplicações, ok, que vamos detalhar já mais à frente, mas sim, o core é sobre Power Platform, e aqui a interligação com um website para a componente do cliente, ou seja, vamos ver mais à frente, o cliente que se dirige à loja não precisa ter nenhuma aplicação específica, simplesmente o seu device móvel, o seu telemóvel, e com isso consegue recolher aqui um ticket virtual ou uma senha virtual, ok? Okay. Por isso, partindo do princípio que a aplicação que nós vamos mostrar é ajustável a qualquer espaço que tem que fazer controle de entrada de pessoas e de pessoas no espaço, ok? O exemplo que vamos mostrar é o exemplo do caso de uma loja, ok? Mas pode ser adequado a qualquer espaço, como eu estava a dizer. Por isso, Martinho, vamos começar a mostrar coisas a mexer. Sim, vamos mostrar aqui então a solução. Ok, eu vou partilhar aqui o ecrã e basicamente esta é a nossa aplicação então de front office, digamos assim, a nossa aplicação de frente de loja. Okay? Ou seja, isto é o que qualquer pessoa que se dirige ao espaço, não é? Teria, é um exemplo de interface, teria para interagir, ok? Por isso, Exatamente. tentando explicar aqui as secções que temos à nossa frente. Temos Ou seja, aqui a componente de QR Code, não é? Que sim. servirá para. Servirá para, basicamente, o cliente, quando se aproxima então da loja ou do espaço comercial, com o seu telemóvel, rapidamente recolher uma senha, ok? E isso já vamos fazer uma demonstração. Temos então aqui na parte central da aplicação alguma informação, tal como o limite máximo da loja, ou seja, o limite que aquela loja tem de pessoas no seu interior, ok? Neste momento está definido aqui com o valor 5. Este valor é parametrizável e pode ser adaptado loja a loja, ok? Tem uma indicação também para quem está a dirigir à loja quantas pessoas neste momento é que já estão no interior da loja, ok? E tem ainda uma indicação de quem são as próximas pessoas a ser chamadas para fazerem, digamos, o seu check-in ou a sua entrada na loja, ok? Então vamos proceder aqui a uma simulação. Utilizando aqui um device móvel ou um telemóvel, um device que conseguimos partilhar aqui o ecrã na nossa apresentação. Ok. Enquanto tu fazes aqui esta alteração, ali o QR Code, nós estamos a falar de um QR Code que pode ser estático ou pode ser dinâmico, não é? Exatamente, sim. Ou Ok. seja, E isso no dependendo. fundo. Diz? No fundo, vai-nos servir um pouco para conseguirmos controlar o número de tickets que são emitidos e para que o cliente não esteja, por exemplo, a emitir tickets já quando está, ou senhas quando vai para casa, ok? Ou seja, com esta geração de QR Code, ao fim de X tempo, basicamente conseguimos garantir que um código que foi digitalizado há minutos ou segundos atrás, passado esse tempo, passará a ser inválido e terá que se dirigir novamente à loja. Mas tal como dissemos há pouco, é uma opção da loja, isto pode ser parametrizável, ou então se for algo que fica impresso na frente de loja como cartaz, pronto, será sempre, nesse caso será sempre estático, e a aplicação ou
suporta sempre as duas versões, ou seja, termos aqui algo que seja dinâmico ou algo então que seja estático e fique sempre com o mesmo código, ok? Ok, pronto, neste momento... entretanto já geraste, mas só voltando aí ao tema do QR Code, pronto, o QR Code é um formato que depois pode ser disponibilizado numa série de canais diferentes, certo. Por isso, como tu disseste, pode ser um cartaz na loja, pode estar na aplicação que nós vimos, e aí pode estar na frente de loja, pode estar presente no site, por exemplo, uhum. Pode estar sim. Nas redes sociais, nos canais exatamente. De redes sociais, até pode estar disponível num próprio mobile app para ser usado. Por isso, temos aqui um conjunto de canais que podemos usar para, no fundo, permitir que as pessoas adquiram a tal senha virtual, não é? Sim, sim. Termos a noção que, ou seja, isto pode ser usado como algo que a pessoa se dirige ao local para fazer a recolha de ticket, mas também pode ser usado como eu estar em casa e ter outro canal no qual eu posso tirar a senha e perceber que número de pessoas é que eu tenho à frente antes de me chegar a esse local. Certo. Ou seja, temos essas duas vertentes que podem ser usadas, ok? Ok, pronto. Entretanto, o que tu fizeste foi dirigiste com o teu dispositivo móvel ao QR Code, fizeste essa captura e é este o resultado que temos, que é a senha virtual, não é? Exatamente, ou seja, esta informação diz-me que eu tenho então, a minha senha é 45, tenho uma pessoa à frente na fila, ok? Esta pessoa está a aguardar e a informação que eu tenho no meu telemóvel é então para aguardar a minha vez, ok? Em baixo eu tenho um barcode, ou um código de barras que é gerado automaticamente para eu fazer o meu check-in, então, quando for chamado. Tenho também a opção de notificação por SMS, ou seja, posso fechar o browser, introduzo aqui o meu número de telefone, e quando faltarem 3 pessoas para a minha entrada na loja, eu receberei uma SMS a dizer para me dirigir, então, à loja com um link novamente para eu aceder a este código de barras, ok? Okay. Desta forma, eu não preciso me preocupar em que o browser feche ou algo desse género, ok? Por isso, na prática estamos a falar de um processo que existe atualmente quando, por exemplo, vamos à loja do cidadão tratar do cartão do cidadão, em que podemos certo. Ter senhas digitais e que funciona no mesmo princípio, não é? Pronto, sempre exatamente. Que depois essa informação que tu estavas a dar quando faltarem 3 senhas é algo parametrizável, não é? Pode ser o número de senhas que se achar adequado. Ok, sim. Então nós temos o nosso bilhete, não é? Sim, neste momento como devem ter reparado em back-office, simulei que a pessoa que estava à minha frente, basicamente, foi chamada, ok? Eu neste momento em espera, sou o próximo a ser chamado, digamos assim, e vou então simular que a loja chegou a minha vez e a loja me chamou, ok? A minha mensagem vai ser alterada com a informação para me dirigir então à loja, ok? E é essa componente que nós vamos demonstrar já de seguida. Ou seja... Pois, nós agora vamos para a loja e vamos fazer o quê? O check-in na loja, é isso? Exatamente, registrar a entrada. Ok. Sim. Vamos voltar, então, à aplicação que há pouco estávamos a ver e que me vai permitir, então, fazer o check-in com o meu código de barras que me foi gerado no dispositivo móvel na loja. Ou seja, e com esta informação, como podemos ver, era o que estava a ser partilhado há pouco, exatamente. E o número 45 automaticamente vai ser chamado para a loja, a mensagem... E nós estamos a simular a leitura, não é? Exatamente. Como podem ver, a mensagem no dispositivo móvel já foi alterada, ok? Já tenho a indicação que a pessoa pode se dirigir para a loja e se repararem, a própria mensagem que estava aqui na aplicação também foi alterada com a dizer que o número 45 que já fez o seu check-in, ok? Ok, certíssimo. Por isso, a pessoa fez o seu check-in, entrou dentro da loja, vai fazer as suas compras, não é? Exatamente. Isso. Agora, se calhar faz sentido mostrarmos a perspectiva de quem está a controlar, no fundo, esta gestão, não é? O tal back-office que estavas a referir. Exatamente. Ou seja, temos então este back-office que nos permite controlar as nossas entradas e saídas na loja. Cá está o número 45, que há pouco estávamos a ver, que já se dirigiu, já fez a sua entrada na loja. Okay? De referir que neste momento... Nós estamos com a lotação de 5 pessoas, ou seja, temos uma que foi chamada, o número 44, por alguma razão ainda está atrasado, ainda não se dirigiu à loja. Se, entretanto, chegar mais algum pedido, quer dizer que eu estou impossibilitado de conseguir fazer a chamada
desse pedido, ou seja, porque eu atingi no, na verdade, o meu limite, ok? Eu vou simular aqui mais o pedido 46 e, basicamente, se eu fizer call next, basicamente, eu não consigo avançar com esta ou pessoa seja, para a frente da loja. temos que libertar a lotação da loja, E, certo? exatamente, sim. Ou seja, eu teria que fazer um checkout, ou seja, uma pessoa teria saído da loja e, neste Sim. momento, eu já poderia fazer, então, o call next. E neste momento a pessoa 46, com a senha 46, estava a receber a mensagem no seu dispositivo móvel a dizer pode avançar para fazer o check-in na loja. Ok, Ok? certíssimo. De referir que todo este Todo, todo este, processo pode ser todas estas controlado manualmente. ações, desculpa lá, Sim, só aqui uma coisa rápida. Todas estas ações que tu estás a mostrar são manuais e podem ser controladas manualmente por exatamente. quem está na loja, quem direito, mas também podem ser automatizadas, certo? Ou seja, a solução também permite que, em vez de estar constantemente alguém manualmente a chamar o próximo para entrar, a controlar a parte do check-in e a controlar o check-out, também é permitido fazer aqui a automatização disto. Sim, ou seja, na verdade, se nós olharmos para o processo como termos um dispositivo que nos controle o check-in com a leitura do nosso código de barras na entrada da loja e tivermos outro dispositivo exatamente igual que nos consegue ler o código de barras na saída da loja, todo este processo pode ser automático e eu não Pode preciso ser ter aqui. automático. Ok. Eu não preciso ter um processo manual, ou seja, Certo. desde o Certo. momento em que a aplicação sabe que são, neste caso específico, estamos a fazer a apresentação com 5 pessoas. Quando sair uma pessoa de loja, automaticamente a próxima pessoa que está na fila, se existir a chamada. Ok? Ok. Por isso, todo este processo pode entrar aqui num processo automático. Onde é que isso pode ser definido? A nível No das fundo, configurações da estás a aplicação. gerir o ciclo de vida dos bilhetes na aplicação. Ok, certíssimo. E, exatamente, exatamente. Pronto, aqui na configuração da aplicação, tanto na parte de aplicação de back-office como a aplicação de frente-loja ou de front-office, como lhe chamamos há pouco, tem sempre a capacidade de definir se houver mais do que uma loja, ok? Conseguimos Certo. definir qual é a loja em que se aplica, ou seja, entrando isto em modo automático, Ok. eu não teria que me preocupar em fazer check-ins e check-outs da minha aplicação, ok? Certo. Outras componentes que eu posso ver é o modo de estatísticas, ou seja, eu consigo perceber aqui ao longo do tempo. Certo. Primeiro, eu tenho um gráfico do meu tráfego na loja, ou seja, a linha vermelha basicamente garante-me que o meu limite legal de 5 pessoas na loja nunca foi ultrapassado e vai-me dizendo ao longo do dia qual é a taxa de ocupação da loja. Okay? Certo. Assim como, aqui do lado esquerdo, o número de clientes que entraram na loja com sucesso e o caso do número 44, que há um bocadinho estávamos a ver, que ele tinha sido chamado, no entanto, não se dirigiu, provavelmente foi uma pessoa que desistiu de estar à espera Entrar. na fila. Certo. E pronto, e conseguimos ter aqui uma noção então dos clientes que desistiram e não chegaram a entrar na loja. Ok? Ok. E temos então mais dois indicadores, que é o tempo médio da pessoa na fila e o tempo médio da pessoa na loja. Ou seja, são Ok. duas médias também que Certo. conseguimos perceber. Ok? Ok. Já estão pensadas mais dados estatísticos para poder apresentar, mas agora para esta demonstração são estes que nós Exatamente, apresentamos. são estes Mas aqui depois que. ainda tens aqui o history, não é? Sim, ou seja, aqui no histórico, para uma análise mais fina, digamos assim, para termos noção em que estado é que está cada ticket ou cada senha, sabermos a que horas é que a pessoa chegou à fila, a que horas é que foi chamada, a que horas entrou na loja, a que horas saiu, temos toda essa informação aqui no histórico, em que podemos fazer um filtro por senha. Certo. No futuro também estão pensados mais filtros, podemos organizar esta informação, no fundo fazer uma consulta do que aconteceu na nossa loja, ok? Exatamente. No fundo, temos aqui a demonstração, no caso da loja ter que ser auditada, em termos de presenças das pessoas, a que horas e a quantidade, temos aqui uma maneira de demonstrar que aquele limite nunca é ultrapassado, não é? É Exatamente. no fundo um log que funciona. Sim, Ok, sim. então, com isto, nós basicamente vimos aqui um ciclo de vida da solução, por isso, desde a aquisição da senha digital, desde a gestão da fila
que pode ser feita manual ou automática, desde a notificação ao consumidor, ao cliente, neste caso da loja, para saber que está a chegar a sua vez e que deve dirigir à porta e que deve fazer o check-in. Desde estes processos de check-in e check-out, que podem ser manuais ou não. Desde a entrada na loja e depois o controle das pessoas que estão na loja, das pessoas que saem na loja, etc. E as respectivas aplicações, conseguimos aqui mostrar um pouco. Não mostramos tudo, mas mostramos um pouco. Gostava aqui só de falar um bocado mais contigo sobre outras funcionalidades que já estão pensadas, e que não estão aqui ainda em demonstração, mas que gostava de falar contigo um bocado sobre isso. Sim, sim. Ou seja, aqui temos várias que algumas já estão em desenvolvimento, ainda não fomos a tempo de as conseguir colocar aqui nesta apresentação que estamos a fazer. Uma delas tem a ver com, para além da notificação via SMS que nós enviamos ao cliente ao faltarem três pessoas, está pensado que uma pessoa utiliza um dispositivo móvel, no momento da aquisição da senha, da digitalização no fundo do QR Code, seja pedido à pessoa que permita acesso à sua geolocalização e, mediante o tempo médio da pessoa na fila, basicamente consiga informar, não de acordo com o número de pessoas que faltam para chegar à sua vez, mas sim o tempo médio que a pessoa está da loja, ou seja, a que distância que a pessoa está da loja, a que hora ou a que minuto exato tem que sair do sítio em que está para se dirigir à loja. Ou seja, no fundo é termos em conta a localização da pessoa no momento e com isso conseguirmos informar para a pessoa chegar na sua vez, a tempo da sua vez. Okay? Isso é fantástico para quem é esquecido, não é? Exatamente, sim. E basicamente aquela tradicional chamada quando faltam três senhas, na verdade, se nós estivermos a quilómetros da loja, pode não servir muito, não é? Esta geolocalização dá ali uma informação mais fina nesse sentido. Okay. Outra das funcionalidades, e uma vez estamos a passar aqui um tempo de pandemia, tem a ver com a questão de conseguirmos fazer o reconhecimento no momento do check-in de entrada da loja, se a pessoa tem máscara ou não. Ou seja, conseguimos rapidamente perceber se cumpre os requisitos para entrar na loja. Okay? Isso pode ser uma informação importante, por exemplo, para a segurança que está com o tablet na entrada de loja e ter uma notificação a dizer, atenção, que está aqui um cliente a aceder à loja, mas não tem máscara, por favor, notifica-o para acompanhar. E ao mesmo tempo, a própria pessoa tem uma identificação que não está em condições para entrar, não é? É, exatamente. Sim, é uma lembrança ali de que é necessário pelo menos aquele acessório para conseguir entrar na loja. Certíssimo. Okay? Certo. Sim, estas são as principais, digamos, funcionalidades que estão em desenvolvimento, entre outras. Ok. Mas ainda temos mais umas, não é? Temos a parte da gestão, que essa não está aqui demonstrada, mas já está desenvolvida, que é a gestão das senhas. Por isso, toda a gestão de quem tem direito à prioridade a entrar, por isso poder dar essa indicação, e mesmo naqueles locais que tenham clientes que pela sua natureza tenham que ser entrada prioritária, também posso criar esse tipo de senhas. No fundo é isso que disseste, ou seja, conseguirmos rapidamente no dispositivo móvel dizer que eu sou uma pessoa prioritária, não é? E o segurança que está na entrada ou na frente de loja conseguir rapidamente chamar essa pessoa para o início da fila e dar check-in dessa pessoa, ok? Daí o check-in automático fazer sentido. Depois, ainda temos algo que também já falámos, que tem a ver com a integração com devices de IoT, para permitir fazer os shelf check-ins e check-outs, ok? Certo. Também já é uma vertente que nós falamos um bocado sobre ela, mas que também está pensada poder ser feito. E ainda temos mais uma funcionalidade que está também na pilha, que é o poder calendarizar uma visita, ou seja, poder marcar para uma data ou hora específica a visita e ter uma senha correspondente então a essa vez, nessa altura. Okay? Sim, certo. Pronto, acho que é tudo para já, não é, Martinho? Obrigado. Sim. Obrigado, e obrigado a todos.